aplicativo de título eleitoral. O e-título tem o número do título do eleitor e o local da votação. Se tiver foto, vale como documento na sessão eleitoral. E ainda serve para justificar a ausência na votação. Não deixe para a última hora. Baixe o e-título agora. Justiça Eleitoral. A justiça da democracia. Apoio Lojas G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Set Pharma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Aleia, casa com seus sonhos. Vem pra Claro. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Vidrobox, pra quem leva qualidade a sério. Povo de Três Lagoas, sejam todos bem-vindos ao programa da família Três Lagoense, ao vivo na sua TVC HD canal 13.1, ao vivo nas plataformas digitais. Portal RCN67, claro, nas redes sociais, facebook.com, JP News MS, facebook.com, Cultura TVC. Pois é, meus amigos, notaram, né? Por onde anda a nossa querida Mari Verdun? Sim, em plena quinta-feira, 26 de setembro, hoje temos um TVC empresa mais do que especial e vamos para Autoeste Veículos, onde olha só que penteado bonito de Dona Mari Verdun, que roupa bonita da Dona Mari Verdun. A senhora está comprando um carro zero aí na Autoeste, Mari? Bom dia. Muito bom dia, Israel Espíndola, bom dia para a nossa audiência do TVC Agora, nesta quinta-feira mais que especial. Israel, respondendo a sua pergunta, ainda não estou adquirindo meu veículo aqui na Autoeste Chevrolet, mas olha, se eu te contar quais são os próximos planos, você vai ficar chocado, viu? Porque aqui na Autoeste você já sabe, o Três Lagoense já sabe, né? Tem vários modelos para todos. Assim, ó, pra família, pro jovem, enfim, mas não é disso que a gente vai falar hoje não, viu? Hoje nós vamos falar de um dia muito especial, mas antes deixa eu te contar uma história, porque imagine você ter um Chevrolet na sua casa, certo? Você comprou um Chevrolet, você tem um Chevrolet. E claro que a gente sabe, né, que a revisão, ela tem que ser feita no local exato. Quem tem um Chevrolet, quem tem carro aí, sabe que a gente tem, né, que fazer a revisão no local exato. Tudo bem, Israel. Agora você imagine você com seu Chevrolet na sua garagem, fazendo a sua revisão e, claro, com vantagem. Porque aqui na Chevrolet você tem a vantagem. Você, cliente Chevrolet, vem fazer aqui a sua revisão aqui na Autoeste Chevrolet de Três Lagoas. Todo cliente que faz esse serviço, ele ganha um número. É um número da sorte. E esse número da sorte, meu amigo, você sabe, né? Pois é, que atrás de mim tem um Onix 2025. Eu, Mari Verdun, estou do lado. Eu tô até tremendo de nervoso, sabe por quê? Eu tô do lado do grande ganhador desse Onix aqui, seu Manuel, que é traslagoense, que sim, faz a revisão da sua Tracker aqui na Autoeste Chevrolet, e ele teve o número da sorte. Por falar em sorte, Israel, você sabe que eu já tô na mesma paleta de cores aqui do seu Manuel, né? Então a sorte tá chegando. Agora, seu Manuel, primeiramente, parabéns. Obrigado. Parabéns por essa conquista, parabéns por ser família Chevrolet, né? Autoeste Chevrolet. Eu desejo já de início que o senhor faça um bom uso, mas eu quero saber, como que tá esse coraçãozinho aqui? Nosso coração está batendo a mil, é uma satisfação muito grande. Eu acho que junta a felicidade com a emoção de ter ganho esse carro. E eu estou muito feliz, eu estou muito feliz, a minha família está muito feliz. Eu acho que foi uma grande conquista nossa e um grande prêmio assim, de coração mesmo. A gente agradece a Chevrolet por essa conquista. A gente não acreditou que poderia estar ganho, né, isso daí.
Mas quando eu recebi a comunicação, eu fiquei muito feliz e ansioso em receber esse prêmio. Não, tá, mas olha, tá na mão, gente. Tá aqui na mão dele a chave do carrão. Eu acho que é isso. Tem que confiar e acreditar que um dia dá certo. Ou seja, o patrimônio seu tem que ser cuidado. Eu acho que fazer a revisão nos períodos certos e no local ideal é a melhor saída. Olha, gente, isso mesmo. Mas agora, seu Manuel, deixa eu te falar uma coisa. Eu trabalho lá no Grupo RCN e sempre quando a gente liga para alguém falando que a gente tem um prêmio para entregar, as pessoas falam assim, não, não é possível. O senhor acreditou logo de cara ou o senhor falou assim, meu Deus, o que está acontecendo? Será? Não, a princípio eu não acreditei de forma nenhuma, porque eu recebi uma ligação, eu estava em viagem. Aí alguém me falou que eu tinha ganhado um prêmio, que eu tinha que mandar documentos para lá. Assim, a princípio eu não acreditei. Tá, mas eu liguei pro rapaz que vendeu o carro para mim, o Bruno aqui da Chevrolet, e ele confirmou para mim que realmente eu tinha ganhado o prêmio, mas ele não confirmou qual era o prêmio. Poderia ser qualquer uma outra coisa, uma TV, um celular. Então eu fiquei naquela, falei, o que será que eu ganhei? Mas quando eu recebi a ligação e vi que era um carro, a felicidade tomou conta de mim. Olha isso, gente, imagina. Agora o Bruno, eu vou até conversar com ele já, porque, olha, ele liga. Ele fala, olha, você ganhou um prêmio, seu coração já tá... Gente, ganhou um prêmio. Eu, se eu achar R$5 ali na rua, Israel, eu vou ficar felizaça da vida. Agora, oi, seu Manuel, tudo bem? O senhor ganhou um prêmio. Tá, ok. Agora, seu Manuel, o senhor ganhou um carro, um Onix 2025, zero quilômetro, por simplesmente confiar no trabalho da Chevrolet. Exatamente. E, ó, eu já desejo, assim, pro senhor, que continue sendo Chevrolet, porque o senhor sabe a vantagem, não só de ganhar um prêmio, mas o senhor sabe a vantagem de ter um carro na sua garagem, um carro Chevrolet, e também... Queria que o senhor deixasse um recadinho para as pessoas que é cliente Chevrolet, mas que não faz a revisão aqui. A importância de fazer a revisão aqui na AutoEst Chevrolet. Eu acho que o importante é que se você tem um patrimônio e quer cuidar do seu patrimônio, a melhor forma é seguir sempre as orientações do fornecedor, do cliente, ou seja, faça a revisão na concessionária, na indicada, que é a melhor forma de você garantir o seu patrimônio. E concorrer, de repente, um prêmio, ganhar um carro zero e sair contemplado no final do ano. Esse é o recado. Gente, é um carro muito lindo. Já nós vamos mostrar para vocês. Mas eu quero falar aqui também com a Natália Egídio. Ela que veio direto de São Caetano do Sul, diretamente da fábrica da Chevrolet, para entregar, fazer a entrega também desse carrão. E olha, Natália, seja muito bem-vinda à nossa cidade. Muito obrigada, né, por deixar a gente, nós da TVC, do Grupo RCN, fazer parte desse momento. E qual é a sensação de entregar um carro zero quilômetro para os seus clientes? É fantástico, né? Muito bom dia, obrigada a todos, parabéns ao seu Emanuel, muitas felicitações aí com o novo prêmio. E é muito gratificante conseguir reconhecer um cliente que é assíduo à marca, que realmente segue as orientações da concessionária e traz o veículo para revisão dentro da concessionária. A gente sabe, de fato, a importância disso, como bem enfatizou o seu Emanuel. Então, é super gratificante para nós, como General Motors. E aproveito para dizer que a promoção que o seu Emanuel ganhou já se encerrou, que é a clínica de serviços, mas a gente tem hoje a promoção do serviço premiado Chevrolet. Então, todo mundo que tem um carro Chevrolet pode ganhar vale-compras na hora de fazer a sua revisão ou qualquer serviço na oficina e também concorre a um carro no final. Então, outubro inteiro está aí com uma possibilidade de ganho, pessoal. De repente, eu venho de novo aqui para Três Lagoas, quem sabe? E será muito bem-vinda. Você está vendo, Israel, você aí do outro lado da telinha está vendo que a sorte está aqui em Três Lagoas. Seu Manuel já abriu a porteira aqui para ganhar esse carrão com essa sorte. E não pode ser diferente com você, desde que você seja um cliente Chevrolet, que você venha aqui, né, fazer o serviço. Eu tenho certeza que a sorte ela bate na porta de quem acredita e, o melhor, de quem anda ali no caminho certo. Agora, Israel, se você me permite, eu acho que nós temos um minutinho ainda, eu quero falar com o Bruno Rosendo, você sabe por quê? Eu quero saber como que foi de perto essa ligação para o seu Manuel, né? E a entrega para ele. Bruno, deixa eu ficar aqui do ladinho de vocês para perguntar. Ô Bruno, que emoção, hein? Bom dia. Bom dia. Pessoal, é muita felicidade, muita mesmo. Quando eu fiquei sabendo que era o senhor Manuel,
Né? Óbvio que qualquer cliente nosso que ganhasse um prêmio, a gente ia ficar muito feliz. Mas quando eu fiquei sabendo que era um cliente meu, que é um cliente que, além de ser meu cliente, se tornou um amigo, que eu já fui na residência dele, por algumas vezes, inclusive, já... Enfim, é um relacionamento aí de alguns anos. Quando eu fiquei sabendo que era o seu Manuel, eu fiquei tão feliz, acho que tão feliz quanto ele, que ganhou um veículo. Ele sabe. Acho que ele sentiu a emoção no dia que eu liguei para ele. Eu falei para ele, falei, Manuel, eu não sei o que é ainda. Eu já sabia que ele tinha ganho um carro. Desde o primeiro contato, eu já sabia que era ele. E quando ele me ligou falando que a fábrica, que estavam ligando DDD11, ele estava um pouco preocupado. Aí eu acalmei ele, falei, pode mandar a documentação, você sim ganhou alguma coisa. Naquele momento eu já estava muito feliz, mas ele vai lembrar, ele trabalha no Sul. E um dia eu liguei para ele e falei, cara, você ganhou um prêmio muito legal, eu estou muito feliz, que é você. Estou muito feliz mesmo, acho que eu estou tão feliz quanto você. Para mim, assim, a felicidade é imensa, imensa mesmo, em saber que um cliente nosso aqui de Três Lagoas, que ganhou, a nossa cidade é uma cidade maravilhosa, só tem pessoas maravilhosas e que bom que a sorte bateu aqui para o nosso lado, que mandou um carro novo igual esse para o seu Manuel. Para a gente fica muito feliz e só incentiva ainda mais. Você que tem o seu Chevrolet, faça as revisões aqui com a gente, você sempre vai concorrer prêmios. Você que não tem um Chevrolet, vem aqui, compre o seu Chevrolet, adquira o seu Chevrolet, que você vai ter aí a possibilidade de muitos ganhos e também fazer grandes amigos para o resto da vida, que eu tenho certeza que o Manuel é um cliente amigo aí que eu vou levar por muitos e muitos anos. Exatamente, é aquilo que a gente sempre fala, né? Não é apenas a compra de um carro, é a realização de um sonho, né? É a amizade que começa, a parceria, até porque o carro, eu sempre falo que ele é um filho, ele faz parte da família. E como não escolher Chevrolet para fazer parte da sua família? Então, olha só, aqui em Três Lagoas, Autoeste Chevrolet, aqui já estou ao meu lado, o seu Manuel, Natália, Bruno, a senhora é a esposa? Esposa, meu nome é Márcia. É a sortuda também. E você, como que é seu nome? Eduardo. E o Eduardo também tá aqui. Então, olha só, família toda reunida para fazer a entrega desse presentão. E antes de terminar, para você ficar com água na boca, Ricardo, vem aqui. Vamos conhecer um pouquinho do Onix. Seu Manuel, pode entrar lá dentro do seu carro, mostrar um pouquinho pra gente desse presentão que é a Autoeste Chevrolet, que a Chevrolet proporciona para você, cliente. Olha só, que carro maravilhoso, espaçoso, com um design incrível, que você pode aí pegar a estrada, você que gosta de viajar, é um carro confortável, né? Que dá para você levar sua família também. Ó o sorrisão do seu Manuel, olha o sorrisão. Dá uma buzinadinha aí, seu Manuel, para a gente saber a potência da Chevrolet. E olha, Israel, termino por aqui. Encerro aqui com o seu Manuel, com toda a equipe aqui da Autoeste Chevrolet, as meninas também que estão aqui sempre prontas para atender você, Três Lagoense, para adquirir aí o seu automóvel. E olha, eu tô só dando uma passeada aqui, tem muitos modelos que você vai adorar, viu? Israel Espíndola, é com você, já eu chego aí. Muito bem, dona Mari Verdan, parabéns para o seu Manuel, parabéns ao Bruno Rosendo, parabéns à Natália da Chevrolet que veio fazer essa entrega desse carro novo ao seu Manuel. Natal chegou mais cedo na casa do seu Manuel, que delícia, né? Eu estava conversando aqui nos bastidores, aqui enquanto a Mari estava fazendo a apresentação. Gente, eu tenho certeza de que todo brasileiro deveria passar por este momento. De poder pegar o carro zero, aquela emoção, aquela coisa bacana. Parabéns ao seu Manuel e o seu Chevrolet Onix Hatch 2025, hein? É coisa boa, já pensou? Você ganhar um carro, meu amigo? Nossa Senhora, que delícia! Ó, ainda hoje no TVC Agora, o setor policial, olha, movimentado no bairro Novo Oeste, hoje de manhã, na área central também. Daqui a pouco o Alfredo Neto já está a postos nas ruas de Três Lagoas para falar tudo o que aconteceu. Surto psicótico, homem que usa droga a noite toda. Foi movimentado aí o setor policial. Vamos falar também de economia, porque a pecuária vem perdendo espaço para o avanço de outras culturas. Esporte, menina de Três Lagoas, as meninas de Três Lagoas, né? Conquistam medalhas de bronze e prata. Ainda hoje,
tem A Casa é Sua. E agora a gente vai acionar a nossa equipe de reportagem que chega com os seus destaques. Olá para você que acompanha o TVC Agora, um atleta três-lagoense representará o estado de Mato Grosso do Sul em um campeonato de luta de braço em São Paulo. Já já, todos os detalhes. Olá para você que acompanha o TVC Agora. Daqui a pouquinho eu trago uma reportagem a respeito de terrenos baldios em Três Lagoas. Já já, todos os detalhes. Olá, Israel. Daqui a pouco, todas as informações do setor policial no Pulseira de Prata no TVC Agora. Daqui a pouco, todas as informações. Muito bem, facebook.com/JPNewsMS, facebook.com/culturatvc e, claro, temos o nosso WhatsApp 67992344539. Agora, se você quer prêmios, 3509-7500. Não saia daí porque o TVC Agora já está só no começo. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Acelere a sua banda larga para se conectar ainda mais com seus filmes favoritos, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Assine Claro Fibra 350 MB e leve 500 MB mais Globoplay incluso por R$ 49,90 por mês no Multi, nos 6 primeiros meses. Ligue para 0800 720 1234. Vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Viva Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com 2 quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC Agora. Viva Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Chegou a tão esperada semana do preço baixo Lojas G. Uma semana inteira de ofertas imperdíveis. Processador de alimentos 500ml de R$19,99 por R$9,99. É isso mesmo, por R$9,99. Cesto fechado redondo 35 litros por R$14,99. Espelho redondo com alça 41 centímetros por R$89,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros dos cartões. Semana do preço baixo Lojas G. Gigante do celular. Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas. A Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. Venha aproveitar a super promoção do Instituto Visão Solidária. Aqui a sua idade vale desconto na armação dos seus óculos. Na compra de um par de lentes de grau, sua idade vale desconto na armação. E tem mais, temos mais de 2.000 modelos de armações para você escolher. Não perca tempo e venha conferir. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato, 208 Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. A promoção Família é Tudo já fez a felicidade de muita gente. E agora chegou a vez da criançada. No Dia das Crianças, tem uma casa de boneca e 4 vale-brinquedos de R$500. Ah, pra participar já sabe, né? Compre nas empresas parceiras. Você também concorre interagindo nas rádios Band FM, Cultura FM, na TVC HD e nas nossas redes sociais. Alternativa Náutica, panificadora Shopping do Pão, ótica especializada, Boutique do Café, Implanto Prime, Daisy Sobral Brand, Yes Cosmetics, Karina Elétrica 3, HD Solar. Família é tudo. Próximo sorteio, 10 de outubro. Mais uma promoção. Grupo RCN.
juntos a gente faz a diferença. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Agora tá na hora. Tá na hora da previsão do tempo. É, meus amigos, literalmente Três Lagoas está pegando fogo nesta quarta-feira, né? 25, né? A temperatura máxima chegou a 42,7 graus e a umidade relativa do ar 10% agravou ainda mais a sensação térmica de 49 graus. Tá bom para você, Pedrinho? Ontem, Três Lagoas registrou aí 42,7 por conta da umidade baixa, a sensação foi de 49 graus. E nesta quinta-feira, dia 26, novamente os termômetros estarão lá em cima, com 40, acima dos 40 graus. Pelo terceiro dia consecutivo, Três Lagoas terá aí a temperatura máxima acima dos 40 graus. Hoje, pela manhã, a mínima foi de 23. Neste exato momento, já estamos aí com 39 graus. Vamos abrir a janela para mostrar o cenário lá fora. Céu cinzento, né? Céu cinzento, decorrência ainda das queimadas, oriunda das queimadas. Poucos momentos a gente consegue ver esse céu azul, porque do nada começa aí, ó, completamente tomado pela fumaça aqui em Três Lagoas. E fica aí o alerta para os cuidados com a saúde: hidratação, protetor solar, protetor na sua, o bonezinho, protetor inclusive para suas vistas, porque realmente o tempo está quente. E olha que estamos num alerta vermelho para temperaturas acima da média, 5 graus acima da média, conforme já foi falado que essa primavera seria quente. Realmente se condiz, evite fazer exercícios físicos, principalmente nesse horário, das 10 até as 4 da tarde. Agora vamos conferir como fica o tempo amanhã, na sexta-feira. Além do alerta vermelho de temperaturas em excesso, tem um alerta de tempestade que é possível chegar aqui, mas não é o que está indicando o nosso mapa tempo. Céu aberto, sol forte, mínimas de 22, máxima apenas de 31 graus por conta dessa frente fria que chega em Mato Grosso do Sul trazendo chuvas acompanhadas de tempestades, que aí diminui um pouco mais a temperatura. Em Brasilândia, mesmo cenário, a mínima de 22, máxima de 30 graus, céu aberto, sol brilhando forte. Em Água Clara, a máxima é de 33 graus. Virando a página, vamos até a Aparecida do Taboado, onde o céu estará limpo, sol brilhando, a mínima de 23 graus e a máxima de 36 graus. Já em Paranaíba, a mínima vai ser de 22, céu aberto, máxima de 36. E fechando as principais cidades da costa leste de Mato Grosso do Sul, Inocência, mínimas de 22, máxima de 31 graus. Todas essas cidades estão aí marcando céu aberto e sol. Lembrando que o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, emitiu alerta para chuvas acompanhadas de tempestades nas regiões sul, sudoeste e leste de Mato Grosso do Sul. Vamos falar agora de terrenos baldios, que são uma realidade em diversos bairros aqui de Três Lagoas. Além de prejudicar o visual da cidade, esses espaços muitas vezes acabam acumulando lixo alto, né? Lixo, mato alto e atraindo animais peçonhentos. Mas enquanto alguns terrenos continuam abandonados, tem moradores que encontraram uma forma criativa de lidar com o problema, transformando esses locais em áreas produtivas.
Um exemplo disso é o mecânico Reginaldo dos Reis Pinheiro, que vive há 10 anos no bairro Montanini. Como muitos dos seus vizinhos, Reginaldo sofre com os transtornos causados pelos terrenos baldios. Tem muito terreno baldio, o pessoal não cuida, às vezes o pessoal toca fogo, entendeu? Às vezes eu tenho um maquinário que dá para limpar, o pessoal não paga para limpar de graça bem, não posso limpar. E esse aqui é mais 10 anos que eu cuido dele. Mas ao invés de esperar uma solução, Reginaldo decidiu tomar uma atitude. Com a autorização do proprietário, ele limpou o terreno e começou a plantar. Inicialmente, ele cultivava mandioca, mas há 3 meses transformou o espaço em uma horta, onde produz verduras e vende, unindo o útil ao agradável. Então, eu resolvi para fazer uma hortinha, pelo menos estar cuidando do terreno, entendeu? Mas eu acho muito importante, né? A prefeitura vir aqui, modificar, que o pessoal que está com terreno baldio, evitar fogo, evitar bicho do mato, tem bastante isso aí. Eu acho que é uma ideia as pessoas começarem a plantar nos terrenos que estão. Olha, eu acho uma ideia. Eu acho, eu gosto, hein? Eu, se pudesse invadir mais 2 para cá, eu invadia e plantava. Esse aqui, porque o dono falou, pode usar aí, tá assim, assado. Eu comecei a usar, mais 10 anos. Eu só já tomava uns 2 assim, dessa forma, eu plantava mais. Você aproveita e vende. Aproveita e vende, come, dá de presente para os amigos, entendeu? E por aí vai. Somente neste ano, a Prefeitura de Três Lagoas aplicou 1.512 multas a proprietários de terrenos baldios. O valor da multa varia de acordo com o tamanho do lote. O valor da multa varia e é calculado com base em 25 centavos ao fim por metro quadrado, o que significa uma tarifa mínima de R$ 1,58 por metro quadrado. A limpeza dos terrenos é de responsabilidade dos proprietários, mas quando estes são negligentes, a prefeitura intervém, limpando os espaços e cobrando os custos dos responsáveis. No entanto, casos como o do Reginaldo mostram que com a colaboração é possível transformar esses espaços em algo útil. A ideia de reaproveitar terrenos baldios sujos, transformando-os em hortas ou espaços comunitários, não só melhora o ambiente, mas também promove saúde e bem-estar para a população. Enquanto a fiscalização segue necessária, histórias como a do Reginaldo servem de exemplo para outros moradores e até mesmo para as autoridades, que podem ver nos terrenos baldios uma oportunidade de inovação. Muito bem, está aí uma forma criativa e econômica, né, de livrarmos deste problema que são os terrenos baldios. O problema nem é o terreno, o problema são as pessoas que moram no entorno e resolvem, ó, riscar o fosso e tacar fogo. Aí complica, né? Parabéns aí a todos vocês. Por falar em tempo quente, tempo cansaço, você sente aquela fadiga, nada melhor que entrar com um suplemento alimentar para você ficar de bem, a sua saúde ficar bem e ter disposição para as tarefas do dia a dia. E é claro que o melhor suplemento você vai encontrar onde? Na Sete Farm, Israel. Ô, meu amigo Pedrinho, que é isso, rapaz? Fala para nós, hoje você trouxe um kit completo, tanto para o homem quanto para a mulher. É isso mesmo, Israel. A Sete Farm fechou parceria com a Bionax. Olha só. Uma linha muito completa, ampla, Israel. O que acontece? Eu trouxe algumas amostras aqui, ó. Temos a Bionatos, a B12, fortalece a musculatura, cansaço na perna, se estiver meio cansado. Tá muito vendo? Bom. Você encontra nas 4 lojas das redes Sete Farma. Tem esse também, Israel, aqui ó. Aqui é pro meu amigão. Ó, Vigorax tá Man. Esse Vigorax Man vai ajudar à disposição dia a dia o seu desejo sexual masculino, o seu Olha, desempenho. Que é aumenta o libido do homem ó. Também. Esse aí. Esse aqui é o bichão, tá? Esse é o bichão. Aí tem o fêmea também, olha só, Israel. E esse aqui é pra minha amiga, que tá desmotivada. Isso, desanimada. Ó, isso aí aumenta muito o libido da mulher, da esposa, a disposição dia a dia, cansaço, não vai chegar bravo em casa. Esse aqui é o top, vende muito, Israel. Viu? Excelente. Lembrando, né, que a vida dos dois ali tem que ser completa. Seguir um só, Exatamente. Né? Exatamente. Um padrão. Esse aqui é o tradicional AZ, né? Isso, esse é o Megapoli AZ, ação de oxidantes, energia, disposição e aumenta a imunidade, Israel. Muito bem. E para fechar aqui, não fechar não, calma. Ó, tem o D3 e o K2, cara. Isso, ele ajuda no coágulo, ajuda na manutenção dos ossos e dentes, né? Manutenção. Muito bem. E agora sim, para fechar. Para fechar aqui, ó. O ômega 3. Ômega 3 ajuda na memória.
ajuda no controle de pressão, diabetes, limpar os coágulos do sangue. Muito bom. Isso aí você toma normalmente sem pausa, né, Zé? Muito bom isso aí. Hoje o mais vendido uso também é o ômega 3. Uso diário, você pode usar tranquilamente. E sem falar que a Bionatos, né, um excelente laboratório, trazendo os melhores produtos. Condições de pagamento? Em até 6 vezes, olha, né? Olha só. Só não compra quem não quiser, Israel. Quantas lojas em Três Lagoas? 4 lojas, está vindo aqui, se Deus quiser, Israel. Já? Já, ué, nós temos que correr atrás, né? Parabéns, viu? Ó, então se você tá querendo aí ficar um shape igual do meu amigo Pedrinho, ó, o braço dele, cara para cima, vigoroso, atleta, usa produtos da Bionatos e você encontra o melhor preço. Eu digo sempre isso, sabe? Eu vou ter que começar a cobrar cachê do Pedrinho, porque ontem o pessoal falou assim, ai, lenço umedecido. Sete Farma. É, não é leite, como que chama? Toalhinha umedecida. Não, suplemento. Suplemento alimentar. Isso. Suplemento alimentar. Melhor preço na Sete Farma. É que se eu falar mais, Nestogênio. Suplemento alimentar. Nestogênio, que o meu amiguinho João, né? Johnny toma. Ei, mas gosta, rapaz. O Joãozinho gosta. Joãozinho é meu cliente especial. E o melhor preço, o menor preço é na Sete Farma. Gente, 4 lojas aqui em Três Lagoas para melhor atender. Loja 1, Manuel Faria Duque, 1673. Loja 2, Clodoaldo Garcia, 1372. Loja 3, Yamaguchi Kankichi, 1515. Loja 4, Urias Ribeiro, 2413. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Valeu, Pedrinho. Obrigado, Israel. Obrigado, meu irmão. Tudo de bom para você. Tchau, tchau. Vem comigo para cá, Bruno, porque agora a gente vai falar sobre o meio ambiente. Neste mês começou o prazo para solicitar o Seguro Defeso de Mato Grosso do Sul. O benefício é gerido pelo Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS. O repórter Cisne Cardoso traz os detalhes. Pescadores artesanais de Três Lagoas já podem solicitar o seguro-desemprego do pescador artesanal, popularmente conhecido como Seguro Defeso, nas entidades representativas, como sindicatos e associações de pescadores. O prazo para requerimento do benefício começou no dia 15 de setembro e se estende até o último dia do período de defeso da Piracema, que vai até janeiro de 2025. O Seguro Defeso é gerido pelo Instituto Nacional do Seguro Social, o INSS. Segundo a gerente estadual do INSS, Tatiane Palermo, a medida visa facilitar o acesso dos pescadores ao benefício. O Seguro Defeso, aqui no estado de Mato Grosso do Sul, é um benefício concedido ao pescador, o segurado especial, que é o pescador artesanal, no período de novembro a fevereiro, que é o período do defeso instituído pela legislação aqui no nosso estado. Como nós estamos há pouco mais de um mês para iniciar o período de defeso, os pescadores já podem procurar as suas entidades representativas, as associações e colônias de pescadores. Essas entidades, elas possuem acordo de cooperação técnica com o INSS e eles poderão já dar início às providências de documentos para que eles possam fazer o requerimento do seu seguro defeso. É um benefício que auxilia, dá esse apoio ao pescador no período em que a pesca fica suspensa e ele não pode exercer a atividade de pesca. Em Três Lagoas, a solicitação do benefício pode ser feita na colônia de pescadores, que fica no Jupiá. O diretor da associação, Antônio Souza, explica como é feito o requerimento. Nós avisa sempre, tem um grupo nosso aí dos pescadores da colônia, a gente avisa pelo grupo e avisa também pela rádio, sempre vem alguém tá em entrevista com a gente também avisa a data que a gente está iniciando o seguro de defeso dos pescadores. A gente nós temos um acordo técnico com o INSS, né? E a gente está renovando agora, cada 2 anos a gente renova. Então, está renovando agora e a secretária nossa também vai começar já a fazer um curso para começar a dar entrada no seguro defeso também. Há alguns critérios para receber o seguro defeso, como ser pescador artesanal, ter registro no Ministério da Pesca e ser contribuinte da Previdência Social. Atualmente, a Associação de Pescadores de Três Lagoas conta com cerca de 200 associados. E durante o período de defeso, os pescadores podem pescar apenas peixes exóticos. Além disso, aproveitam para fazer manutenção de barcos e equipamentos. Em 2023, em Mato Grosso do Sul, 5.700 requerimentos do seguro defeso foram processados automaticamente.
O seguro defeso também pode ser solicitado pelo telefone 135, pelo site gov.br/meuinss ou pelo aplicativo Meu INSS. Agora vamos até Campo Grande, né? Onde está o repórter Gerson Vassoff, que chega com os destaques direto da capital morena. E hoje ele está... Deixa eu tentar aí me localizar. Parece... Não vou conseguir, não lembro. Bom dia, Gerson. Fala pra gente o destaque aí desta manhã. Bom dia para vocês, Zé. Bom dia para todos aí em Três Lagoas também. Vamos falar sobre um assunto muito importante, dessa vez direto das ruas aqui da capital, e já já eu explico o porquê também, tá? Bom, o assunto de hoje, então, vamos falar aí sobre conflito entre produtores rurais e indígenas, né? A gente sabe que esse é um conflito que permanece há muito tempo aqui em Mato Grosso do Sul, mas que parte, né, pelo menos em uma região do estado, isso pode ter chegado, isso na verdade chegou a uma resolução, tá? Então, depois de quase 30 anos de conflito, produtores rurais aqui de Mato Grosso do Sul e também indígenas Guarani Kaiowá firmaram um acordo para resolução do conflito por demarcação de terra na área de mais de 9 mil hectares lá em Antônio João, tá? Esse acordo histórico, ele foi firmado na tarde de ontem, então, em reunião do Supremo Tribunal Federal. O encontro durou mais de 7 horas e contou com a presença de representantes da União, do Governo do Estado, produtores rurais e também representantes dos indígenas, tá? Esse acordo, então, ele prevê pagamento da União aos proprietários no valor de 27,8 milhões de reais, tá? Os proprietários também devem receber indenização pela União no valor de 101 milhões pela terra nua. O Estado de Mato Grosso do Sul também deverá efetuar em depósito judicial o montante de 16 milhões também a ser pagos aos proprietários. Em troca, após esse pagamento ser realizado, então, os proprietários devem se retirar do terreno, se retirar do local em até 15 dias. Após esse prazo, então, a população indígena poderá ingressar no espaço de forma pacífica, tá? Então, esse acordo agora segue para aprovação do colegiado, tá? Bom, esse acordo também prevê a extinção, sem resolução de mérito, de todos os processos em tramitação no judiciário que discutem litígios ali envolvendo o conflito e a demarcação da terra indígena Nanderru Marangatu. Então, só lembrando, né, esse local lá em Antônio João, na semana passada, esse local ele foi cenário, né, de um conflito armado entre indígenas paraguaios e as forças de segurança de Mato Grosso do Sul, que terminou com a morte de um indígena. Então agora chegamos a mais um capítulo e ainda bem que chegamos a uma resolução desse assunto, né? Agora, Zé, eu estava em uma pauta pelas ruas aqui de Campo Grande, onde estava também o governador do estado, Eduardo Hidel. Ele não falou totalmente sobre esse assunto. Nós da imprensa perguntamos para ele sobre como ele vê, né, todo esse conflito sendo solucionado, como ele vê esse acordo, e ele disse que mais informações ele vai dar só amanhã. Então ele hoje tem uma agenda agora à tarde em Brasília, ele está viajando para Brasília, o governador Eduardo Hidel, ele vai cumprir uma agenda por lá, então amanhã ele vai dar uma coletiva de imprensa, vai convocar toda a imprensa para uma coletiva de imprensa, então amanhã, pela manhã, no receptivo do PROS, no receptivo do governo, para a gente poder ter mais informações sobre isso diretamente do governador também, Israel. Muito bem, Gerson. Deixa eu só aproveitar aqui a participação do Gerson. Isso, Gerson, coloca aí o celular próximo para me ouvir, porque nós estamos percebendo aí o cenário do tempo. Tem mudanças, né, climáticas, a gente tem inclusive a previsão, um alerta de chuvas acompanhadas de tempestades. O cenário já mudou aí na capital? Como é que está a situação aí? Não sei se vocês conseguiram perceber com a câmera, né, com o celular balançando um pouquinho, mas ventando muito aqui na capital, tá? Por enquanto, Israel, é um vento seco, tá? Muito seco o tempo aqui em Campo Grande, umidade relativa do ar, inclusive, muito baixa, então esse é o panorama aqui por enquanto, tá? Mas nós não temos aí nenhuma expectativa de abaixar as temperaturas por enquanto, mas segue o calor aqui. Hoje a máxima para Campo Grande é de 35, nesse momento faz 34 e a mínima de 18, então a gente está tendo também uma grande amplitude térmica aqui na capital, ventando bastante, mas um vento seco, infelizmente, Zé. Tá certo, Gerson, obrigado pela sua participação, bom trabalho. Amanhã o Gerson volta direto de Campo Grande com os destaques. Ó, uma das atividades econômicas mais tradicionais de Três Lagoas e região é a pecuária.
só que ela vem perdendo espaço para o avanço de outras culturas dos setores da região do Bolsão. Segundo dados da Pesquisa Pecuária Municipal do IBGE, o número de cabeças de gado no município caiu drasticamente nas últimas décadas, refletindo mudanças significativas no uso das terras. Confira detalhes da reportagem da Ana Cristina Santos. Em 2001, o rebanho bovino em Três Lagoas somava mais de 917 mil cabeças. Já em 2023, esse número é quase a metade, pouco menos de 500 mil cabeças. O declínio no número de bovinas na região acompanha a expansão das plantações de eucalipto e o crescimento das indústrias de celulose. Em apenas um ano, o município caiu de 33º lugar para 43º no ranking nacional de criação de gado. De acordo com o presidente do Sindicato Rural de Três Lagoas, Bruno Ribeiro, a diversificação econômica tem beneficiado a região, mas a pecuária não deixou de ser relevante. Para a nossa região é muito bom. A gente tem uma diversidade no setor agropecuário, né? Que a nossa, antigamente Três Lagoas vivia de agropecuária, hoje a gente tem outras fontes de renda, como celulose, plantio de eucalipto. Isso diversificou. E drasticamente a pecuária ela perde área para essas outras culturas. Mas não por isso ficou para baixo a pecuária. Quem se mantém na pecuária está muito firme, aumentando o rebanho, aumentando o número de abate, investindo em genética, diminuindo o tempo de abate dos animais. Então, assim, quem ficou na pecuária e está ficando, está fazendo o dever de casa. Entre 2014 e 2021, o rebanho de gado em Três Lagoas caiu cerca de 10% e a tendência de declínio contínuo nos anos seguintes. Bruno Ribeiro acredita que, apesar das dificuldades, quem aposta na pecuária está se adaptando às novas realidades e buscando maneiras de manter a atividade lucrativa. Os dados da FamaSul, que vem baixando em torno de 10%, de 2014 a 2021, agora de 2021 para 2023 a gente vê uma baixa também de mais 10 a 12%. Então isso é inevitável. É inevitável e assim, só que quem está ficando no setor da pecuária está ficando firme e está investindo. A gente vem de um período agora de baixa, de seca, enfrentando diversos problemas agroclimáticos aí, intempéries, né? E agora a gente está começando a respirar, fala a gente, a pecuária está começando a respirar, tendo um aumento gradativo da pecuária, principalmente dos animais gordos, né? Esse aumento na arroba do boi gordo aí, já está faltando até animais para abate nos frigoríficos. Então, assim, todos os incentivos, investimento em genética, em tecnologia, em adubação, isso vem acompanhando junto com a pecuária. A pecuária não deixa de ser uma cultura, e uma cultura expressiva e uma cultura que é cultural na nossa região, né? Mato Grosso do Sul ainda tem muitas áreas de pastagens, mas a tendência é que essas áreas aqui na região da Costa Leste diminuam com a plantação de eucalipto para atender a demanda das indústrias que estão se instalando na região. Mas ainda assim, o presidente do Sindicato Rural acredita que é possível manter a criação de gado, já que hoje eles utilizam um espaço menor com mais cabeças de gado. Então, eu acho que o número de cabeças tende a não baixar tanto, porque eu estou te falando, onde a gente colocava uma cabeça por alqueire, hoje nós estamos colocando 3 cabeças por hectare. Então, assim, a pecuária ela ficou muito produtiva com a diminuição de terra. Nós temos aqui na nossa região também setor de boitel, onde o pessoal confina. Você não quer fazer a terminação na sua fazenda, mas a gente tem parceiros aqui em Três Lagoas que recebem esses animais. Então, assim, pelo que os dados estão mostrando, essa baixa não é gradativa, essa baixa ela vem sendo de acordo com a produção. Claro que o eucalipto vem entrando, agora a gente teve notícia de que vai vir laranja para a região de Três Lagoas, laranja para a região de Paranaíba, soja entrou bastante aqui na região de Selvíria. Então, assim, a pecuária, como essas outras culturas, ela tem que se pagar, tem que ter renda para o nosso produtor rural para se manter na atividade, porque ninguém vai se manter na atividade se não tiver lucro. O presidente do sindicato também destacou que fatores como a sucessão familiar e a falta de mão de obra especializada têm contribuído para essa transformação no setor. O setor de pecuária, a gente vem também
dessa sucessão familiar. Às vezes o pai tocou a fazenda a vida inteira, o avô tocou e os filhos foram estudar fora, não querem tocar, problemas com mão de obra, que a gente sabe que não é fácil, a mão de obra cada vez se especializando mais. E às vezes a pessoa chega num certo patamar de idade e fala, não, eu não consigo tocar, o meu filho não quer, aí eles mudam de atividade. Eu acho que um pouco tem a ver com isso também, com sucessão familiar. Muito bem. É a economia acompanhando o progresso, né? Muda-se aí a economia, é claro que as pessoas vão em busca de obter lucros. Muito bem, aqui, seu Bruno, olha só quem chegou. Mari Pink Verdun. Que coisa boa, né? Um carro zero. E o cheirinho? Israel do céu, aquele perfume de carro novo. E por falar em perfume, seu diretor, por favor, que hoje pede, né? Hoje, tá, hoje pede. Olha, por favor, donzela. Assim, ah, aí. Essa daqui? Pode como que você é uma donzelinha. Tá bom, isso. Vou. Olha aí, dona Mari Verdun. Gente, é aquilo, né? O rico quer mostrar, o pobre quer ver. É assim, ó. Ô Israel, agora vamos falar de sorte, porque você viu que sorte o Samuel teve. Acreditou, seguiu aquele caminho certo de fazer a revisão no lugar Exato. Certo. Você viu que ele estava na mesma paleta de cores que eu Exato. E você? Eu estou arrumando aqui justamente para isso. Para mostrar. No meu rosa bebê, rosa baby. Tô vendo. E por falar em sorte, amanhã tem sorteio da Casa dos Sonhos, tá? Cinco pessoas que já vão direto pra final. É, fica Isso desperto mesmo. Aí. Ó, porque amanhã tem cinco pessoas, pode ser o seu dia de sorte. Rápido intervalo, vem aí o Pulseira de Prata e o bicho pegando aí o surto psicótico e tudo mais. Não saia daí. Já, já. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Acelere a sua banda larga para se conectar ainda mais com seus filmes favoritos, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Assine Claro Fibra 350 MB e leve 500 MB mais Globoplay incluso por R$ 49,90 por mês no Multi, nos seis primeiros meses. Ligue para 0800 720 1234. Vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Com infraestrutura moderna e profissionais comprometidos, o Hospital Cacemes de Três Lagoas oferece atendimento especializado, exames laboratoriais, diagnóstico por imagem, centro cirúrgico com capacidade para realizar cirurgias de alta complexidade, UTI adulto e neonatal, além de atendimento 24 horas para a população em seu pronto atendimento. Ficamos localizados na Rua Bruno Garcia, 2330, no Jardim Primaveril. Mais informações pelo 3919-1100. Venha aproveitar a super promoção do Instituto Visão Solidária. Aqui a sua idade vale desconto na armação dos seus óculos. Na compra de um par de lentes de grau, sua idade vale desconto na armação. E tem mais! Temos mais de 2.000 modelos de armações para você escolher. Não perca tempo e venha conferir. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na Rua João Carrato, 208 Centro. Instituto Visão Solidária. Mais barato que ótica. Oi pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha casa Leia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na Rua João Carrato, 333 e venha realizar esse sonho. Chegou a tão esperada semana do preço baixo Lojas G. Uma semana inteira de ofertas imperdíveis. Jogo 6 copos Nadir Figueiredo de R$ 14,99 por R$ 10,99. Tá barato demais. Garrafa térmica Uzi 1 litro Mor de R$ 27,99 por R$ 19,99. Escorredor Arco de R$ 39,99 por R$ 24,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Semana do preço baixo Lojas G. Gigante do celular. Quem
Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão Sete Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure e pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. MS Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro e segundo sorteio, R$ 10.000 em cada. No terceiro, R$ 15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. Na hora do Pulseira de Prata. Muito bem, de volta com o TVC Agora e neste bloco as ocorrências policiais Pulseira de Prata. Ontem um homem de 26 anos transtornado após um surto psicótico invadiu o posto de saúde lá do Novo Oeste armado e após a intervenção da polícia terminou morto. Ao vivo comigo, Alfredo Neto. É, Alfredo, o bicho tá pegando desde ontem, né? Conta pra gente esse caso. É, Israel, todo dia tá tendo um problema aí de surto psiquiátrico e tá ficando cada vez mais grave. Ontem, o Matheus, de 26 anos, acabou invadindo o posto de saúde da família ali no bairro Orestinho, a qual ele buscava por um medicamento controlado que não é cedido ali no posto. Ele precisa ir no CAPS AD, CAPS ali, o centro de apoio para pessoas que são viciadas em álcool e drogas, e o mesmo estava com a receita cancelada por conta de não estar indo frequentando ali, seguindo as regras, os protocolos. O mesmo acabou surtando, acabou tendo um surto psiquiátrico, ainda teria feito ingesta de entorpecentes, e durante essa perturbação no período da tarde, uma dessas idas ele foi armado com um facão, acabou quebrando vários objetos ali desta unidade de saúde. A polícia militar foi chamada por várias vezes no local, até que o mesmo foi avistado correndo para um apartamento ali no residencial Orestinho Alexander. Ali ele acabou se homiziando, se escondendo no apartamento. A Força Tática foi tentar fazer a prisão do mesmo. Segundo a Força Tática, houve aí uma resistência por parte de Matheus, que armado com a faca foi neutralizado e alvejado com um disparo de arma de fogo. Ele foi levado para o Hospital Auxiliadora, onde deu entrada sem vida, e o caso segue investigado pela Polícia Civil. Infelizmente, casos como esse estão se tornando rotina, Israel. Pessoas com necessidades de tratamentos químico-terápico por conta da dependência no álcool ou drogas acabam tendo esse tipo de surto e a necessidade da intervenção da Polícia Militar, que por muitas das vezes necessita de acompanhamento de alguém especializado nessa área para poder dar suporte, Israel. Muito bem, Alfredo. Segura aí que já você volta com outro surto que aconteceu hoje pela manhã aqui em Três Lagoas e precisou também aí acionar aí a segurança pública. Mari Verdã. E vamos do título de capitalização que todo mundo ama, o MS Cap Filantropia Premiável. Gente, ao adquirir o título, você estará ajudando o Hospital do Amor de Campo Grande, cedendo o direito de resgate. E ainda você concorre a prêmios. A renda é revertida para a prevenção e o tratamento do câncer das pessoas que utilizam o Hospital do Amor de Campo Grande. Então, além de você poder ajudar muita gente que está precisando, ainda pode ganhar e muito. Esta semana, por apenas R$10 na dupla, e você pode ganhar no quarto prêmio um Citroën C3 Live 1.0 mais 30. R$30.000
no primeiro e no segundo prêmio, tá? No segundo prêmio, você tem 10 mil reais e no terceiro prêmio, 15 mil reais. Já pensou você faturar essa bolada, uma dessas boladas? Então, ó, compra, viu? Ainda teremos os queridinhos giros da sorte. Serão 20 giros no valor de mil reais cada. Então, acompanhe a transmissão ao vivo do sorteio todo domingo às 9 horas da manhã aqui na sua TVC HD. O MS Cap, eu sempre falo para vocês que ele é regional e por isso ele é muito mais fácil de ganhar. Por apenas 10 reais dessa vez, você concorre com uma dupla chance. Então, olha, ajude... Não, pera. Compre, ajude e concorra. MS Cap e região até domingo e boa sorte para você, Israel. Agora vamos falar de um outro homem que também faz uso de entorpecentes e após a injeção de drogas acabou surtando e ameaçando se matar, mas antes de explodir o prédio em que vive. Alfredo Neto, hoje, esse foi hoje pela manhã, Alfredo. Hoje, às primeiras horas da manhã, foi de mobilização da Polícia Militar, da Força Tática, a qual a equipe que ficou de plantão ontem, junto com a que assumiu o plantão hoje, tiveram que se mobilizar e juntas atender essa ocorrência, que também foi assistida pelo comando da Polícia Militar, junto com Rádio Patrulha, os agentes municipais de trânsito, Corpo de Bombeiros e SAMU. A ocorrência começou no início da manhã, após um homem de 40 anos, residente de um condomínio que fica na rua Generoso Siqueira, na área central, ameaçar atear fogo no apartamento e se matar. As informações eram que ele teria passado a noite consumindo entorpecentes e perturbando os vizinhos. E durante o dia, ele disse aí nas primeiras horas do dia que iria se matar. Algumas informações davam conta que ele estaria armado dentro da residência, que teria uma arma de fogo e que seria de grosso calibre. A Polícia Militar pediu o apoio do BOPE de Campo Grande para fazer uma intervenção nesse imóvel, mas não foi necessário. Até o tanto que ainda não daria tempo para o BOPE ter chegado em Três Lagoas, que saído do horário nesse requisitado, que seria o período da manhã, chegaria por volta de 14 horas em Três Lagoas. Quando foi 10 horas e 30 minutos, os policiais conseguiram convencer esse homem de 40 anos a abrir a porta do apartamento e se entregar. No local não foi encontrado nenhum revólver, nenhuma pistola, nenhum tipo de arma, não havia vazamento de gás e o mesmo foi levado para a UPA, a unidade de pronto atendimento, onde ele ficou sob os cuidados médicos para receber aí os medicamentos, que o mesmo também sofria de problemas psiquiátricos, fazendo uso de entorpecentes, acabou piorando a situação e após ser medicado ficou aos cuidados médicos. A Polícia Militar foi para a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, onde registrou o boletim de ocorrência e o caso agora vai ser assistido pela Polícia Civil, Israel. Alfredo, obrigado pelo seu trabalho, parabéns inclusive também pela cobertura aí desses dois casos. Gente, eu vou para um rápido intervalo. Daqui a pouco tem mais TVC agora, inclusive a sua participação nas redes sociais. Não saia daí. Oi, pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha casa alheia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. A cultura é 100% modão. A TVC é 100% informação. E juntas, cultura e TVC, somos 100% você. 100% você. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure e pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos.
é abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Vive Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com 2 quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC agora. Vive Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia Sete Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão Sete Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. A corrida Track and Field está chegando. É dia 3 de novembro. Esse é o seu momento para superar limites e sentir a emoção de cruzar a linha de chegada. A largada é às 6:30 da manhã. Concentração às 5, na rua Munir Tomé, número 231. Esquina com Oscar Guimarães, bem no centro de Três Lagoas. Baixe o aplicativo TF Sports no Android ou no iOS e faça a sua inscrição. Corra para não ficar de fora. Então bora, coloque seu tênis, prepare o seu fôlego e venha fazer parte desse grande evento. Corrida Track and Field, é você, sua garra e sua vitória. Oferecimento Eldorado, em 2025 vem aí Eldorado 5.0. La Paloma Residence, respira exclusividade, inspira viver. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Oral Unique, venha viver de frente com a Oral Unique. Espaço Laser, a maior e melhor rede de depilação a laser do mundo. Mais uma do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Chegou a tão esperada semana do preço baixo Lojas G. Uma semana inteira de ofertas imperdíveis. Processador de alimentos 500ml de R$19,99 por R$9,99. É isso mesmo, por R$9,99. Cesto fechado redondo 35 litros por R$14,99. Espelho redondo com alça 41 centímetros por R$89,99. Parcele suas compras em 12 vezes sem juros nos cartões. Semana do preço baixo Lojas G. Gigante do celular. Venha aproveitar a super promoção do Instituto Visão Solidária. Aqui a sua idade vale desconto na armação dos seus óculos. Na compra de um par de lentes de grau, sua idade vale desconto na armação. E tem mais, temos mais de 2.000 modelos de armações para você escolher. Não perca tempo e venha conferir. Em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul, na rua João Carrato 208, Centro. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. De volta com o TVC agora e vamos de informação. Motoristas interessados em trabalhar no setor de logística florestal têm até o dia 7 de outubro para se inscreverem no programa Escola de Motoristas Profissionais. O curso, desenvolvido em parceria entre a Suzano e o SEST Senat, é uma oportunidade de formação com foco em segurança e equidade de gênero. A Carolina está aproveitando a oportunidade para se qualificar e conseguir um emprego como motorista profissional. Ela conta que não pensava em seguir essa profissão antes. Foi depois que eu fiquei adulta. Agora eu tenho essa carreira, eu tenho esse sonho, eu vou até o fim. Tá confiante? Tô, bastante. E animada, assim, ansiosa para começar a trabalhar e fazer parte do time da Suzano. Antes você trabalhava com o quê?
Antes eu tava fazendo estágio. Eu era estagiária de pedagogia. E agora quer ser motorista profissional. Iniciado em junho deste ano, o programa tem como objetivo a formação de 150 novos motoristas no setor de logística florestal, priorizando a inserção de mulheres neste mercado tradicionalmente dominado por homens. Gustavo Heinig, gerente de logística florestal da unidade da Suzana em Três Lagoas, destacou a importância da iniciativa. Nós queremos formar 150 novos profissionais para o ramo do transporte florestal, preferencialmente mulheres, queremos trazê-las para o mercado de trabalho, queremos que elas preencham uma parte de todas essas vagas para o transporte florestal. Para isso nós estamos oferecendo esse curso preparatório para motoristas que já têm carteira D e E, e serão ao todo 150 vagas. Estamos encerrando agora a primeira turma com 24 novos profissionais que já serão inseridos no mercado de trabalho. A primeira turma, composta exclusivamente por 24 mulheres, teve a sua aula inaugural em julho e está em fase de conclusão. A partir de agora, o curso está aberto para novos inscritos sem destinação de gênero, mas com vaga preferencialmente voltadas para as mulheres. A segunda turma tem início previsto para o dia 7 de outubro e a terceira será formada em meados do mesmo mês. O programa busca atingir a meta de 150 motoristas capacitados até o final do ano. O Gustavo ressalta o compromisso da Suzano com a diversidade e a equidade de gênero, dando espaço inclusive para as mulheres que têm prioridade para o preenchimento de vagas. Primeiro, porque as mulheres trazem mais segurança para a operação. Por que isso? Nós acreditamos que as mulheres têm naturalmente mais cuidado com o seu trabalho e elas tomam menos riscos do que os homens. As mulheres, por isso, trazem mais confiabilidade na operação, dirigem com um pouco mais de segurança e, consequentemente, todos os indicadores operacionais do transporte são beneficiados. Mas, sobretudo, o cuidado, o zelo com o equipamento, o zelo com a vida, a vida delas e a vida das pessoas que estão transitando, isso é muito notório nas mulheres. E o segundo ponto é que a Suzano tem compromisso com a diversidade, compromisso com a equidade de gênero. Então nós queremos trazer, inserir as mulheres nesse mercado de trabalho. Tem uma lacuna muito grande. A Suzano e outras empresas da região estão em franco crescimento. As vagas estão cada vez mais latentes e a gente precisa preencher isso. A gente precisa formar profissionais novos. Então, por que não aliar o útil ao agradável? Por que não inserir as mulheres nesse mercado, nesse contexto que, por enquanto, é majoritariamente masculino? Por que não trazer um pouco mais de diversidade para esse segmento? E, em segundo lugar, nós queremos, com isso, oferecer mais segurança para a nossa operação, para as pessoas da sociedade, para as pessoas que estão transitando nas rodovias e nas áreas rurais onde a gente opera também. Então, as mulheres, além da segurança, além da inserção, ainda contribuem com um pouco de performance operacional. O horário de funcionamento do SESC Senat é das 7h30 às 18h30 e as inscrições podem ser feitas presencialmente ou por telefone. Thales Maciel, coordenador da unidade local, explica como funcionam as aulas. O curso ele é um horário integral, dividido em grupos de estudo. Então nós temos grupos de 8 alunos, grupos de 4 e aulas individuais e aulas com a turma inteira. Então, no momento da abertura, a gente explica isso para a turma geral. Mas, a priori, a turma está prevista para começar dia 7 de outubro até o dia 3 de dezembro. Tá? Dentro desse período, acontecerá em horário integral, das 7h30 da manhã às 5h30 da tarde. Para incentivar a participação dos alunos nos cursos, a Suzano proporciona ainda um auxílio-benefício. A Suzano está aí pagando, beneficiando os alunos que forem aprovados, né, e receberem a certificação no final, num valor de R$ 1.400. Uma ótima oportunidade aí para contemplar e nos ajudar com os custos necessários durante o processo. O coordenador explica quais são os critérios para inscrição, para participação nos cursos. Tem os pré-requisitos, idade mínima de 21 anos de idade,
possuir categoria D ou E, que são as categorias profissionais, não ter nenhuma infração durante o período de um ano e residir na região de Três Lagoas. Oportunidade de emprego. A Metal Frio está com vagas em aberto para operador de produção. É necessário ter disponibilidade para trabalhar em turno. A escolaridade, ensino fundamental ou médio. Também temos vaga para operador de empilhadeira. Necessário ter CNH e curso concluído de operação de empilhadeira. O salário é compatível, mais os benefícios. Interessados podem enviar o currículo pelo WhatsApp 67 99885-6673. Metal Frio, juntos fazemos acontecer. Um campeonato de luta de braço no Brasil oferece chance de disputar o campeonato sul-americano. E o estado de Mato Grosso do Sul tem um representante, Cássio Felipe, atleta de Três Lagoas. Acompanhe a reportagem do Sidney Cardoso. Cássio Felipe de Oliveira, natural de Três Lagoas, teve o primeiro contato com o esporte através do basquete. Mas foi na luta de braço que encontrou a verdadeira paixão. Eu sempre caminhei juntamente com meu irmão. Ele fez basquete, eu fiz basquete também. Aí depois ele entrou na luta de braço, eu entrei para a luta de braço também. Ele me carregou assim muito novo para dentro da luta de braço. Então desde os 12 anos eu tive um contato mais forte com o esporte dentro da luta de braço. No início da carreira, aos 12 anos, Cássio foi campeão pela primeira vez. Hoje, aos 21, já conquistou 3 títulos de campeão brasileiro e o vice-campeonato sul-americano de luta de braço. Mas por trás de todas essas vitórias, há uma história de muita superação. O maior desafio hoje, não somente para mim, mas como para todo atleta de luta de braço, é a questão financeira. A gente encontra bastante dificuldade de ir para os campeonatos, até porque a gente vem tendo bastante campeonatos brasileiros, às vezes tem um campeonato no Nordeste, às vezes um aqui no Centro-Oeste, mas a maior dificuldade mesmo é ir para esses campeonatos, geralmente acontece em São Paulo, ou então um estado mais longe, e a gente não tem a condição financeira de pagar uma passagem para chegar nesses campeonatos. A família e os amigos sempre apoiaram o Cássio a seguir no esporte, especialmente o irmão mais velho, Victor Eduardo, que também é atleta e já conquistou diversos títulos, incluindo o estadual, o brasileiro, a Copa Brasil e o sul-americano de luta de braço. Está retornando, começou uns 3 anos atrás, agora treinar e se dedicar cada vez mais. E ele está vindo numa ascensão muito grande, ao ponto de ele estar conquistando os títulos que ele queria conquistar quando criança, né? Agora já foi campeão brasileiro, Copa Brasil, campeão, vice-campeão no sul-americano. Então, cada vez com a dedicação dele, né? E com o esforço dele, ele está conseguindo conquistar os títulos que ele sempre sonhou em conquistar. O multicampeão e medalhista nacional e internacional Cássio Felipe agora se prepara para disputar o Campeonato Brasileiro de Seleções de Luta de Braço, que acontecerá dia 18 de outubro no Mister Olímpia, em São Paulo. Além de treinos musculares, Cássio participa de diversas competições e torneios, buscando sempre estar na melhor forma para conquistar novos desafios na carreira. Para que Cássio tenha estrutura adequada de treinos e consiga viajar para disputar os campeonatos, ele precisa de apoio e patrocínio. Como ele mesmo disse, a parte financeira é um dos principais desafios para os atletas. Além de mim, tem outros atletas também que a gente está tentando levar. Então, além de mim, vai ter outros atletas que vão falar assim, ah, Cássio, tem como você levar tal pessoa? Porque a gente, assim, está tentando se desdobrar entre as curvas aí para conseguir levar o máximo de atleta possível daqui de Três Lagoas e também do estado. E vai ser um dos maiores campeonatos assim, brasileiros que vai acontecer juntamente no evento do Mister Olímpia Brasil, que é um dos maiores campeonatos de fisiculturismo internacional. Então, é um campeonato que vai ser difícil da gente conseguir ir, mas que eu estou buscando um apoio para conseguir ir para esse campeonato e trazer com certeza o título para Três Lagoas. Boa, parabéns. E vamos falar das meninas do atletismo que vem se destacando em torneios nacionais. Dessa vez, Maria Eduarda e Júlia Rebeca, ambas com 14 anos, trouxeram medalhas para Três Lagoas. Essa foi a primeira competição a nível nacional de Júlia Rebeca, de 14 anos, e na estreia conquistou a medalha de bronze no revezamento durante os Jogos Escolares Brasileiros, disputado em Recife, Pernambuco.
Para a jovem Três Lagoense, foi um turbilhão de emoções e comemora a medalha de bronze. Foi uma conquista muito, muito boa, assim, que eu consegui realizar, né? Foi difícil, não foi nada fácil. Tive que me dedicar bastante durante os treinos, né? Se eu quisesse mesmo essa vaga em Recife para me poder competir, os escolares. E eu gostei demais, eu participei, tudo, vi as meninas competirem. Eu tava, antes da prova, eu criei bastante estratégia, né? Para mim poder conseguir controlar 5 voltas e as 2 voltas dos 800 também. Criei bastante estratégia, me controlei, controlei meu nervosismo. E foi muito bom ver as meninas competir, eu aprendi demais, né? Foi uma experiência ótima, eu vi quão boa era elas. E vamos agora treinar, né? Se esforçar mais para a próxima eu conseguir a medalha de ouro. Já a Maria Eduarda trouxe 2 medalhas, o bronze da equipe de revezamento de Mato Grosso do Sul e a medalha de prata nos 80 metros com barreiras. Para a jovem atleta, o resultado foi muito bom, já que melhorou o tempo na prova. Minha competição foi muito boa, eu amei competir o meu último Jebs. O meu resultado foi muito bom, eu consegui melhorar meu tempo. Medalha de prata foi a conquista que eu consegui realizar com a ajuda do rei. Ele me ajudou muito, acho que se não fosse por ele eu não teria conseguido. Eu melhorei meu tempo, eu achei que foi muito bom. E é isso. Vale lembrar que uma semana antes, a atleta Vitória Barret, também de Três Lagoas, conquistou a medalha de prata no arremesso de peso na categoria sub-18. São as meninas de Três Lagoas que vêm conquistando o Brasil. Tanto a Maria Eduarda quanto a Vitória Barreto se preparam agora para os Jogos Escolares que acontecem em João Pessoa. E a expectativa é que ambas as atletas também consigam medalhas. Para o técnico Reinaldo Abrão, o ano de 2024 está sendo prateado, mas a meta para os Jogos Escolares Brasileiro, promovido pelo Comitê Olímpico Brasileiro, que será disputado em João Pessoa, na Paraíba, é buscar o ouro. Sem dúvida, né? A expectativa nossa, quem sabe, né? Vem o ouro agora nesse escolar brasileiro, né? Com a Vitória, a Maria também vai ter o campeonato sub-16 também, que vai ser em João Pessoa também. Nós teremos ainda um Centro-Oeste de sub-16, que vai ser em Vitória, no Espírito Santo. Então, se Deus quiser, a nossa expectativa é que venha mais umas 2 ou 3 medalhas de nível nacional. E por falar em expectativa, a meta é terminar o ano com a convocação da atleta Vitória Barreto, de Três Lagoas, na seleção brasileira, que irá disputar os Jogos Pan-Americanos, como explica o técnico Reinaldo Abrão. E nós estamos na expectativa também na questão da Vitória, porque ainda não saiu a convocação oficial, né, para o Sul-Americano Sub-18. Né? O critério, né, da CBAT é a primeira e a segunda colocada, né, classificadas do brasileiro sub-18, vão ser convocadas para representar o Brasil nesse Sul-Americano. Então, quer dizer, nós estamos na expectativa ainda, só estamos esperando o resultado, a convocação oficial, para a gente, né, levar conhecimento, mas já estou dando já uma prévia, né, que é a expectativa nossa, se Deus quiser, nós vamos ter um atleta na seleção brasileira, que não está definido ainda o local, não sei se vai ser na Argentina, não sei onde vai ser era para ser no Uruguai, no Equador. Mas já mudou, então, mas a expectativa nossa é primeiro passo, esperar a convocação oficial para a gente ter um atleta da Três Lagoas na seleção brasileira. Se Deus quiser. Vamos lá, vamos para o Facebook, Dona Mari Verdão. Bora! facebook.com/jpnews, facebook.com Cultura TVC. Na Cultura TVC, já estamos aqui com a Maria Aparecida Rosa. Bom dia, Mari Verdão, Israel, Deus abençoe sempre. Amém. Muita saúde e paz. Amém, Maria, muito obrigada, viu? A Sueli Fernandes também mandando bom dia pra nós. Sueli, beijo pra você. A Maria colocou assim, ó. Chevrolet é o melhor e o melhor carro. Temos ótimos parabéns, ganhadores. Você merece. Um beijo, boa. Maria, obrigada. Ribamar Souza, bom dia, amigos Israel e Mari, na capital do Macapá. Muito tá fazendo bem. Calor aí, Riba? Manda Deve aqui tá. pra gente, viu? A Josiane Lopes Teixeiras mandando bom dia. Bom dia pra você também, viu? A Romilda Barbosa, bom dia, Israel e Mari. Sou daqui do bairro Santo André. Muito calor, tenha um ótimo dia pra vocês. Obrigada, beijo. Romilda. Beijo pra você, viu? Ó, bombando, Cintia hein? Leme. Olá, amigos, estou aqui na minha cidade natal, Santo Anastácio, São Olha. Paulo. Mas juntinho com vocês sempre. Cintia Leme, do Jardim Itamaraty. Boa. Bom passeio, Cíntia. Obrigada, viu, pela audiência até aí no estado de São Paulo, viu? A Gelinda Tosta, dona Gelinda,
Beijo pra senhora, beijo. Viu? O Alexandre Garcia, diretamente do bairro Paranapungá. Boa. E o Marcelo Batista. Eita, pessoal bonito, gente. Muito obrigada, nóis. Marcelo. JP News, a Ana Leles Leles. Bom dia. Bom dia. A Lívias Oliver. Bom dia, caladinha sempre. Simone Lúcio Sampaio, bom dia, um beijo. A Jupira Cândida mandando boa tarde. Gente, boa obrigado tarde por vocês que estão interagindo conosco, mandando mensagem. É isso que vale a pena, certo? Isso mesmo. Ó, daqui a pouquinho, não sai daí não, sai daí, não. É, a casa você é sua. Que quer pegar a mala e viajar esse ano ainda, já várias dicas, né? Com ela, a Daiane Lira. Ó, não fica aqui. Eu vou viajar. Você vai viajar? Vou, não doido, fica. Precisamos descansar. Tchau. Já no A Casa é Sua, gente. Não sai daí, não. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Acelere a sua banda larga para se conectar ainda mais com seus filmes favoritos, séries, novelas, shows, jogos, redes sociais e muito mais. Então aproveite essa oferta. Assine Claro Fibra 350 MB e leve 500 MB mais Globoplay incluso por R$ 49,90 por mês no Multi, nos 6 primeiros meses. Ligue para 0800 720 1234. Vá até uma loja ou acesse claro.com.br. Claro, você merece o novo. Consulte condições de aquisição. Oi, pessoal, sabe onde é que eu tô? Aqui na minha casa Leia. E eu tenho certeza que o sonho da casa própria também é seu. Contando com um terreno de 85 metros quadrados, sua área construída chega até 44 metros quadrados. Com dois dormitórios, um banheiro, cozinha, sala de estar e jantar, varanda coberta, vaga de estacionamento e um diferencial muito especial. Pessoas com deficiência, a Leia pensou em um projeto com banheiro adaptado. Sonhou aí? Então corre na Leia, na rua João Carrato 333 e venha realizar esse sonho. Cuidar de você mesma não é luxo, é necessidade. Venha para Morena Mulher e confira os pacotes exclusivos. Aqui na Morena Mulher você pode fazer cortes, escovas, alisamentos, mechas, tratamento, design de sobrancelhas, manicure, pedicure e muito mais. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Aqui no Shopping Três Lagoas. Vidrobox, 25 anos de dedicação e excelência. Desde 1999, atendendo Três Lagoas. A Vidrobox conta com uma equipe de profissionais especialistas no segmento de vidros e esquadrias de alumínio, oferecendo produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia, garantindo um padrão de excelência. Na Vidrobox, cada projeto é tratado de forma personalizada, sempre visando atender às necessidades únicas de cada obra, residenciais ou comerciais. Vai construir? Chame a Vidrobox. Vidrobox, para quem leva qualidade a sério. Rua João Carrato, 1040. MS Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro e segundo sorteio, R$ 10.000 em cada. No terceiro, R$ 15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora para anunciar que a Verde Flora está completando um ano de casa nova. Estamos com 20 a 50% de desconto em plantas e vasos. Isso mesmo, Eduardo. Aproveitando que o final de ano está chegando, estamos com novidades toda semana. Isso mesmo, realizamos serviços em sítios, fazendas, escritório, residências, para deixar o ambiente cada vez mais bonito. Isso mesmo, o lugar certo é aqui na Verde Flora. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam.
Promoção A Casa dos Sonhos oferece chance única de conquistar a sua casa própria no loteamento AT. Chegou a promoção A Casa dos Sonhos da Vive Empreendimentos e Grupo RCN em Três Lagoas. Concorra a uma casa com 2 quartos, mobília completa, energia solar e muito mais. É fácil participar. Compre, cadastre-se pelo QR Code e concorra. Sorteio ao vivo no TVC agora. Vive Empreendimentos e Grupo RCN, realizando seu sonho da casa própria. Acesse vive.com.br para mais informações. Agora tá na hora, TVC agora, TVC agora. Estamos de volta com A Casa é Sua e, gente, amanhã, 27 de setembro, é o Dia Mundial do Turismo. Por isso, hoje nós vamos falar sobre o quê? Do maior e melhor investimento que você faz na sua vida. Sim, meus amigos, viagem. Estamos recebendo aqui nos nossos estúdios uma pessoa que ela tem uma responsabilidade muito grande em realizar sonhos de quem gosta de conhecer o mundo. Daiane Souza Lira, seja muito bem-vinda aqui, o A Casa é Sua. Ela que é sócia proprietária, gente, da Vivence Agência de Turismo. Seja bem-vinda. Oi, boa tarde a todos. Muito obrigada pelo convite, Mari. Olha, menina, o pessoal de casa que conhece a gente sabe, viu? Essa é uma das pautas que eu adoro falar. E como aqui é muito corrido, eu já vou começar falando do pessoal que gosta de praias. Hoje aqui a Daiane, ela vai dar dicas pra você que tá afim de pegar uma praia, uma neve. Então já vai anotando aí, viu? Bora? Bora. Preparada? Preparada. Daiane, vamos lá. Nordeste ou Sul? Ah, Nordeste. Nordeste? Sempre campeão de solicitações, de viagem, sempre. Sempre, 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 né? Praias mais quentes? Praias mais quentes, mais cristalinas, maior estrutura hoteleira, maiores opções de restaurantes, de passeios, né? Verão, o ano todo. O ano todo. Pouca chuva, então, imbatível. Tá vendo, né? Você que vai, então, pegar uma praia, Nordeste tá ganhando. Resort sim ou não? Depende. Ah. Depende do perfil do viajante, né? Sim. O resort é mais assim, para quem quer mesmo descansar, uma estrutura, várias piscinas, entretenimento, né? Música ao vivo, enfim, né? Criança, kids club, né? Privacidade, praia privativa, hotéis, né? Para quem quer aventurar, cada dia fazer um passeio, né, conhecer outros lugares, conhecer região, então depende do perfil. Olha aí, gente, agora se falando de resort, quando eu falo assim, ó, eu quero viajar, eu quero um resort, todos eles têm o all inclusive ou não? Ah, eu vou ficar um, mas eu não quero all inclusive. Não, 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 não. Nós temos os resorts all inclusive, né, não só no Nordeste, tá? Nós também temos aqui na região de São Paulo, né, no Sul também tem alguns, e também temos os resorts, que é só café da manhã, resorts que é café da manhã, almoço e jantar, resorts que é café e jantar. Tem para todo gosto, entendeu? Olha, pra gente, todo tipo. Essa eu não sabia. Eu sempre pensei que resort sempre era all inclusive. Não, não, não. Tá certo. Agora, do Brasil, vamos para as viagens internacionais. Vamos. Essa pergunta aqui o pessoal deve estar esperando. Cancún ou Punta Cana? Ai, meu Deus. Depende também. Depende, porque Cancún, né, todo mundo fala assim, ah, é Cancún, mas hoje, atualmente, Cancún, primeiramente, exige visto, certo, né? Segundo que você pode conhecer não só Cancún, tem uma região que a gente chama de Riviera Maya. Sim. Né? Então, tem muita coisa para conhecer. Muita balada, muita estrutura de resort, tem só hotel, café da manhã, mas também tem os maravilhosos, né, resorts all inclusive também. Certo. Punta Cana já é um destino menor, né, com menos opções de passeio, mais estrutura só de resort, né, acredito que não vale a pena ir só com café da manhã, porque o que oferece mesmo é a rica hotelaria que eles têm para todos os gostos e bolsos, né, que bom. E é um destino mais família, porque não tem também muitas opções de atrações noturnas, baladas, né, então vai depender do perfil do viajante mesmo. Olha só. E aí, falando ainda em viagem internacional, eu queria que você me contasse hoje, principalmente translagoense, né? Mas qual que é o maior medo das pessoas, assim, hoje, de fazer uma viagem internacional? Quando seus clientes chegam lá e falam, ah, mas tem isso. Qual que é o maior medo, o maior receio? O maior receio seria o idioma, né? Todo mundo tem medo.
O segundo seria o tempo de voo. Sério? Né? 10 horas de voo, 12 horas, né? Causa um receio. Tem gente que não gosta, sim, tem gente que não gosta, tem gente que passa mal, né? Sem contar o conforto, né? 12 horas ali sentado. Depois, assim, um pouco de receio, né? Do impacto da cultura, alimentação, alguns destinos, né? Mais específicos, como se portar. Né? Mas o mais hoje é o idioma mesmo. Idioma, certo. Agora, das praias, galera, a gente vai diretamente pro frio e começando aqui no Brasil também. Essa pergunta é um pouco diferente, porque eu vejo que as pessoas gostam dos dois lugares. Então, queria que você contasse pra gente qual a pessoa deve, né, conhecer primeiro. Gramado ou Campos do Jordão? Então, Mari, vamos lá. Eu acredito que Gramado. Gramado. Por quê? Porque Gramado... abrange uma região, né? Você vai ter Canela, você vai ter toda a parte da serra, né? Então, assim, tem as vinícolas, tem passeio de trem Maria Fumaça, tem parques, tem uma vasta opção de hotelaria, uma vasta opção de gastronomia. Então, assim, você consegue ficar mais dias, vamos Sim. dizer assim, né? Já Campos é uma cidade menor, né? Campos do Jordão é uma cidade um pouco menor, com menos opções de passeios. Né? Apesar de também ter bastante opção de gastronomia, né? E também ser frio praticamente Sim. o ano todo, né? Mas eu ainda acho que Gramado é melhor. É melhor. Atende mais assim também o perfil de famílias, família, né? Crianças, porque tem muita né? coisa para fazer com criança também. Né? Campos do Jordão, eu acredito que seja mais um roteiro a dois, final de semana, 3-4 dias está visto, né? Então, Sim. é isso. Que bacana. E olha só, qual que é a melhor época? A gente sabe que é frio o ano todo lá, praticamente. Mas tem gente que prefere Natal, tem gente que prefere Páscoa, já ouvi falar. Uhum. Pra vocês aqui, o que que você indica? Se tratando de custo e benefício, né? Então, hoje, o Natal Luz, né, em Gramado, que todo mundo procura, ele dura quase 3 meses, né? Começa assim, ó, final de outubro, início de novembro e vai até... meados de janeiro. De janeiro. Então, quem puder viajar antes da altíssima temporada, custo-benefício, sempre, Ótimo. Né? Mas quem não puder, também temos, né, para o período do Natal, Réveillon, enfim. Mas sempre, hoje, as pessoas buscam custo-benefício, que é agradar os dois, né? Que é viajar num período bom, pagando menos. Certo. E agora uma pergunta, principalmente, né? Na verdade, assim, vamos para fora do Brasil antes de eu fazer essa pergunta aqui, porque eu quero saber a briga entre Chile e Argentina. Muita gente fica ali, né? Tipo, ah, vou pro Chile, ah, eu vou pra Argentina. E aí? Então, também tudo é perfil, né? O Chile, você consegue conhecer, por exemplo, né, a capital, que tem uma variedade de passeios, né, gastronomia, compras, e você ainda consegue conhecer de 1 a 2 estações de esqui que fica na região. Olha! Né? Então, mas eu ainda indico, assim, para passeios, né, para casais, amigos, né, família com filhos maiores, por conta da distância dos passeios das Sim. estações de esqui, porque pode tornar um pouco cansativo, cansativo, né? Mas agrada todo mundo. E a Argentina, né, você pode fazer só Buenos Aires, não vai ter neve, né, mas é frio. Ou você pode ir para Bariloche, que é a queridinha dos brasileiros, né? Olha. Que é uma cidade encantadora, assim, que agrada todos os perfis. Né? Perfeito. Você está notando aí? Eu tenho certeza. Nós estamos em setembro, viu, gente? Mas ainda dá tempo de você fazer aquela viagem. É por isso que eu trouxe aqui a Daiane. Agora, para encerrar, Daiane, eu queria que Sim. você falasse pra gente, né? Porque qual que é a vantagem e, na verdade, assim, o benefício de contratar um pacote? Então, a vantagem é você poder agregar, né, os serviços principais de uma viagem, que seria a passagem aérea, a os hospedagem, passeios, né, os passeios, o receptivo e a facilidade no pagamento, né, porque você consegue parcelar tudo. Hoje nós temos 12 vezes sem juros no cartão, 12 vezes sem juros no boleto, algumas promoções que chegam a 15, 18 vezes, né, então é essa facilidade do parcelamento, né, que você consegue pagar tudo em suaves prestações e realizar o seu sonho. Olha, gente, então já ficou aí a dica pra você. Tá finalizando setembro, outubro tá chegando, a Vivência tá aqui no Terrace, aqui em Translagoas. Então pode procurar a Daiane, pode procurar a Valéria também, que estará por lá. Só não deixe de fazer o melhor investimento da sua vida. Daiane, muito obrigada, Imagina, viu? A gente fica sempre à disposição de vocês, tá? E ó, boa viagem pra vocês aí, viu? Obrigada.
Se tem a casa é sua, temos sim Verde Flora, floricultura e paisagismo, que tem promoção para vocês, tá? Em vasos e plantas de 20 até 50% de desconto. Então corre lá, tudo isso é por conta de um ano de loja que tá comemorando aí a Verde Flora. E claro, se você tem um projeto aí de paisagismo para sua casa, para sua empresa, por lá você vai encontrar também diversas plantas frutíferas e ornamentais. Então corre, não perde tempo, essa promoção é para você, Três Lagoense, é para você, cliente Verde Flora. Eu vou para um rápido intervalo e volto já já com Israel Espíndola, não saia daí. MS Cap, compre e ajude o Hospital do Amor. Premiação só para a nossa região. Quero agradecer você que compra o MS Cap. Você não imagina o bem que você está fazendo em ajudar o Hospital do Amor a sobreviver. É o único remédio que existe para o câncer, a prevenção. Então, compre já o seu. No Super Giro, 20 prêmios de R$ 1.000. No primeiro e segundo sorteio, R$ 10.000 em cada. No terceiro, R$ 15.000. E no quarto sorteio, um Citroën C3. MS Cap, ajude e concorra. Quem ama, cuida. Por isso, nós da Farmácia 7 Farma cuidamos de você. Os melhores produtos com os melhores preços você encontra aqui. Além de promoções todos os dias, você também pode pedir seu cartão 7 Farma e ter até 5 dias para pagar. Entregamos em toda a cidade pelo WhatsApp na sua tela. Farmácia 7 Farma, sinônimo de economia e qualidade. Pessoal, tudo bem? Eu sou a Maria. Eu sou a Sofia. E hoje nós estamos aqui na Verde Flora para anunciar que a Verde Flora está completando um ano de casa nova. Estamos com 20 a 50% de desconto em plantas e vasos. Isso mesmo, Maria Eduarda. Aproveitando que o final de ano está chegando, estamos com novidades toda semana. Isso mesmo. Realizamos serviços em sítios, fazendas, escritório, residências, para deixar o ambiente cada vez mais bonito. Isso mesmo. O lugar certo é aqui na Verde Flora. Prepare-se! A corrida Track and Field está chegando! É dia 3 de novembro! Esse é o seu momento para superar limites e sentir a emoção de cruzar a linha de chegada! A largada é às 6:30 da manhã, concentração às 5, na Rua Munir Tomé, número 231, esquina com Oscar Guimarães, bem no centro de Três Lagoas. Baixe o aplicativo TF Sports no Android ou no iOS e faça sua inscrição! Corra pra não ficar de fora! Então bora, coloque seu tênis, prepare o seu fôlego e venha fazer parte desse grande evento. Corrida Track and Field, é você, sua garra e sua vitória. Oferecimento Eldorado, em 2025 vem aí Eldorado 5.0. La Paloma Residence, respira exclusividade, inspira viver. Hospital Auxiliadora, 105 anos de cuidado com a vida. Oral Unique, venha viver de frente com Oral Unique. Espaço Laser, a maior e melhor rede de depilação a laser do mundo. Mais uma do Grupo RCN. Juntos, a gente faz a diferença. Há mais de 20 anos, nossa missão tem sido ir além de apenas abastecer veículos. É abastecer vidas, sonhos e histórias. Desde nosso primeiro posto, evoluímos com você. A cada viagem, a cada parada, a sua confiança é o combustível diário da nossa equipe. Combustível de qualidade, conveniências completas, troca de óleo, lavagem e atendimento especializado. Tudo em nossas unidades 24 horas. Abastecendo confiança e qualidade há mais de 20 anos. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisam. Agora tá na hora, estamos de volta com o TVC Agora e meu amigo Israel, que dia! Que dia! Cheio! Muito adoro bem. Um dia assim. Ó, um beijo pra vocês que acompanhou o TVC Agora desta quinta-feira. Amanhã estaremos de volta aqui. Ó, amanhã, surpresa, hein? Amanhã, aqui a partir das 11 horas, com você, Três Lagoense, e também aqui da nossa região. Beijo, gente! Até amanhã! Beijo! Tchau! Tchau.
Apoio Lojas G, a gigante do celular. MS Cap, acompanhe os sorteios ao vivo na sua TVC HD. Sete Farma, sinônimo de economia e qualidade. Instituto Visão Solidária, mais barato que ótica. Rede de Postos Sete Mares, tudo que você e seu veículo precisa. Morena Mulher, a beleza que cabe no seu bolso. Casas Aleia, casa com seus sonhos. Vem pra Claro. Com a Claro, você se conecta mais com o que ama. Vidrobox, pra quem leva qualidade a sério.